Sou Débora Bittencourt, sou formada em Economia, o meu bacharelado é em Economia, e sou mestre em Ciências Sociais. Durante a minha estadia no mestrado, em uma cidade que tem um acervo cultural, uma tradição cultural muito grande, eu desenvolvi, junto com o Flávio Santos, que é o maestro da Orquestra Reggae, um projeto. A Orquestra Reggae de Cachoeira, ela é um projeto sociomusical que se inicia em 2012 e tem como ponto de partida uma formação musical diferenciada, que não trata-se apenas de uma formação musical a partir das partituras, a partir das técnicas musicais, mas principalmente como atrelar com um despertar para a cultura local. Cachoeira, inevitavelmente, é um celeiro cultural muito grande, muito pelo o seu porto receber as mais diversas manifestações culturais e de outros povos, tanto portugueses e principalmente africanos. Nós pensamos em uma orquestra que contemplasse principalmente um estilo que é um estilo muito difundido, né, na cidade e que é reconhecido no Brasil como um estilo também do reggae. A partir daí, percebendo a tradição das filarmônicas, nós constituímos um movimento que fosse um movimento de formação de jovens e crianças em torno de uma musicalidade e de uma ancestralidade do reggae. A orquestra, ela inicialmente nasce em uma filarmônica, daí nós nos constituímos inicialmente como Orquestra Reggae Sinfônica Lira Siciliana e após ganharmos certa independência, nós preferimos nos desatrelar um pouco e nos referir à cachoeira, muito no entendimento de que a orquestra não poderia ficar restrita apenas aos músicos da Filarmônica Lira Siciliana, que é uma filarmônica centenária, uma das primeiras filarmônicas, se não a primeira filarmônica da Bahia. Então a Lira Siciliana, ela foi uma grande mãe e principalmente nos incentivou. A partir dessa formação inicial, nós fomos agregando os novos instrumentos, fomos atraindo os novos jovens e jovens da comunidade, não só da Lira, jovens de outras filarmônicas, e isso possibilitou uma expansão muito maior. A Filarmônica Lira Siciliana sempre incentivou que projetos paralelos fossem realizados na Filarmônica. Então, antes do reggae, a Filarmônica tinha incentivado o chorinho, o samba, muito no estilo de música instrumental, de música orquestrada, vamos dizer assim. Orquestrada não, instrumental. Daí nós recebemos um convite, o Flávio, que é o maestro,
que é o arranjador, que é o formador dessas crianças e desses jovens, ele recebeu um convite de que o espaço estava cedido para que ele trabalhasse com a formação e despertasse essa manifestação, não é? Que ele escolhesse uma pauta pela sua formação na música, pela sua experiência de música, por já estar trabalhando com crianças nos colégios municipais da cidade, que ele escolhesse um estilo e desenvolvesse. Mas o estilo escolhido foi o reggae. Não é, dessa orquestra era nós trabalharmos elementos tradicionais, vamos dizer filarmônicos, não é? Clássicos, com a cultura local, entendendo que a cultura ela é dinâmica, entendendo que é necessário essa renovação também, esses imbricamentos, não é, de elementos que são tão fortes que não devem ser segregados. O clássico está aqui, o popular está aqui, mas entendendo que o clássico e o popular eles podem se comunicar e pode ser uma mistura muito bacana. Então, quando nós começamos, só tinha uma única partitura do Fred Dantas. E a partir daí o desafio foi muito grande, porque nós tivemos que construir todo um acervo de partituras, além de várias outras discussões em torno do que seria o nosso objetivo de trabalho. Hoje nós temos um projeto, que é um projeto que foi aprovado pelo Setorial de Música, pela Fundação Cultural da Bahia, e a partir desse projeto nós estamos desenvolvendo 8 apresentações públicas. O objetivo do projeto não se encerra nessas apresentações, mas sim entender que o projeto precisa se manter. E essa manutenção, ela envolve os ensaios, ela envolve o diálogo com convidados que participam desse ensaio, que levam um pouco das suas experiências com outras orquestras para a nossa. E isso possibilita um intercâmbio maravilhoso. Nossa primeira apresentação pública do projeto foram com 2 grandes músicos da Bahia, com o João Teoria, o Vinícius Freitas, que são músicos da Orquestra Rumpilés, o Vinícius também músico da Afro-Sinfônica. E essa possibilidade desse intercâmbio, não é, com outras experiências, possibilita principalmente o enriquecimento para o projeto e certamente o enriquecimento para todos os músicos envolvidos. E a ideia e o objetivo principal é agregar cada vez mais jovens, principalmente pela dinâmica que o projeto possui.
trabalhar com uma cultura local, com uma manifestação local, e tão vivenciada por esses jovens, possibilita uma atração muito maior, não é? Então os jovens se veem muito mais próximos de realizarem aquela música que eu gosto de ouvir, aquela música que me desperta uma lembrança. Então acaba que a escolha desse estilo possibilitou uma atração que é uma atração natural do recôncavo baiano, não é? A orientação que a gente faz é o entendimento principalmente das discussões da cultura local, não é? A ideia é a gente trabalhar com a música e trabalhar com a música a partir do que nós temos como acervo cultural, histórico. E o reggae no recôncavo também trata muito das peculiaridades da cidade, das cidades do recôncavo. O reggae do recôncavo também é um reggae de denúncia, não é, das questões sociais, e que muitos se identificam. Então esse se identificar possibilita uma formação certamente diferenciada, porque lá são os espaços onde nós discutimos e também os espaços onde existe um intercâmbio muito grande ao redor dos músicos, convidados, do próprio relacionamento com a Universidade Federal do Recôncavo, assim como o relacionamento com a Fundação Hansen Bahia, e isso possibilita também um despertar maior, não é? Um entendimento de uma música quanto um campo de múltiplas possibilidades. Música, formação musical, ela ajuda muito na questão da disciplina, não é? Eles têm um compromisso com a música. Eles têm os dias de ensaios, há um envolvimento da orquestra nas particularidades, se os meninos estão indo na escola, se os meninos não estão indo na escola, quais são as demandas que os pais estão trazendo, quais são as questões que estão sendo discutidas, não é? Em torno das escolas. Então, eu penso, não é? E a gente tenta trabalhar isso no projeto, muito no sentido de orientação, que a música ali que está sendo executada, que está sendo formada, que está sendo gerida, seja uma música que possa transformar e que possa levar esse jovem para, quem sabe, a profissionalização da música, para que eles estejam trabalhando e para que eles um dia digam: olha, eu sou músico, eu escolhi ser músico. Não uma criança que está ali na formação musical. O que é que você quer ser? Eu quero ser engenheiro, eu quero ser advogado. Mas que eles possam se reconhecer quanto músicos, né? O que é que eu quero ser? O que é que eu sou? Sou um músico. Eu acho que a ideia é trazer muito para próximo as relações da música e entender que ali é um espaço de formação, de profissionalização desses jovens. Eu acho que a orquestra busca isso, eu acredito que a orquestra busca esse espaço de profissionalização dos jovens.
acredito que a inspiração geral da orquestra seja fazer músicas para tocar no coração do público, para tornar o público, mostrar ao público um som vibrante, mas que fundamentalmente a gente possa discutir as nossas raízes, a nossa cultura, a nossa história, a nossa tradição, elementos que são importantes para a formação de não só de um músico, mas de um ator, de uma atriz da sociedade. Não um talento inato, mas certamente um talento construído a partir do esforço, da dedicação de cada um.